espidado, vai! Vai, boneco, vai! Olá, Jet. Vai ser o meu namorado. Vai ser o meu amor. Adoro. Olá, eu sou a Filomena Cautela e eu sou a Brasa. Que é uma brasa. No filme turbo, ela é assim muito convencidona e é muito melosa. Eu sou muito caracóis, eu tenho muita pinta, eu falo muito assim, mas acho que está sempre a mascar a pastilha. Sempre a mascar a pastilha. E eu sou a brasa, quente, quente, Eu sou a brasa. Yeah! E adorei fazer, adorei esta equipa e o filme é delicioso. Este gangue aqui é de chorar a rir, não podem mesmo perder. Turbo! Manda ver! Bora, Jet, manda ver! Hey, és um robô! Yeah! Uhul!